indo para o trabalho de manhã cedo. De manhãzinha, 30 km por hora. E... Dona Creuza. O inseto do cara de moto fez eu perder meu embalo. Fico retado quando eu tô no embalo que alguém para na minha frente.
chegando na travessia do contorno. Tá limpo. Sobradinho. Chegando na descida do Nagé. É o barulho do cubo do ferrão. Chama. Vamos, vamos, vamos.
ganhou dos passos. Chegando na loja. Esse pau é já pra isso? Esse aqui é Pedro Bala. Ah, se eu souber, Zeravão. Simoni. Tchau, meu, obrigado. 15 minutos. Cambada de cansado, esse é o pedal de hoje de manhã. E mais tarde tem o pedal da tarde. Pega a visão, viu?